chegando e fazendo mais um vídeo aqui na fazendinha do Felipe, galerinha. E olha só quem chegou aqui na fazendinha do Felipe. Olha só, Felipinho, a turminha de dinossauros, Felipinho, e a turminha de onça e tigre. Olha só o que tem na fazendinha aqui. Olha aqui esse filhotinho de onça. Que lindinho, Felipe. Eles estão aqui conversando, falando só coisas boas. É, estamos aqui conversando e falando quanto é legal fazer os vídeos e morar na fazendinha do Felipe. Uau! Aqui tem de tudo. Tem galinha, tem porco, tem dinossauro, tem jumentinho, tem burrinho e tem vaca de leite. E um touro bem gigante. Opa, alguém falou de touro? Eu sou o touro bandido, touro valente. E eu sou muito amigo do Felipinho. Olha ali o Felipinho. Tudo bom, Felipinho? Tudo bom? Pois é isso, galerinha. Eu quero que você chegue logo no vídeo deixando seu like. E se inscreve no canal, senão eu vou dar uma chifrada. Olha só, galerinha, temos aqui a vaquinha. A vaquinha, galerinha, ela já está aqui com seus bezerrinhos. Olha os filhotinhos dando de mamar. Vamos ver aqui, ó. Ó, vamos ver aqui se ela vai dar uma mamadinha. Olha só, galerinha, ela tá mamando aqui no peitinho da vaquinha. Que legal! E olha só, galerinha, o que chegou aqui na fazendinha do Felipe. Crescendo com Felipe. Dois pintinhos amarelinhos, Felipinho. Olha só. É, olha só, Felipinho, o que chegou aqui na sua fazendinha. Dois pintinhos amarelinhos. Vamos botar aqui os pintinhos. Olha, eles estão perto da lagoa. E sabe também o que tem aqui na lagoinha? Um hipopótamo. Olha só, ele tá na lagoa, esse hipopótamo. Que legal. Vocês sabiam que hipopótamo gosta de água? Olha só. É, eu tô chegando aqui na fazendinha do Felipe. Já tô aqui na água, aqui só nadando. Olha aqui como é legal. É isso aí, galerinha. E aqui, ó, temos aqui o nosso porquinho que tá na lama. Olha só, vocês sabiam, né, galerinha, que porquinho gosta de lama, né? Ah, eu adoro a maminha aqui. Tô me esbaldando na maminha. É isso aí. E aqui tem os amiguinhos dele, ó. Tem um cachorrinho, outro cachorrinho preto. Olha como ele é pretinho. E um gatinho aqui. Mas olha essa girafa, que lindo. Gente, aqui na fazendinha do Felipe parece um zoológico, Felipe. Que legal, Felipe. É muito legal. Olha aqui o que o Felipe... Tá chegando o que, Felipe, na fazendinha? Eu botei todos os animais. Todos os animais estão chegando, animais novos na fazendinha, Felipe. Olha só, tanto de cavalo, Felipe. Que cor é essa desse cavalo, Felipe? É marrom. Não, Felipinho. É cinza. É cinza, Felipe. Vamos ensinar pros coleguinhas. E esse aqui, Felipinho, é um laranja. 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 Que legal, Felipe. Ó, o marrom aqui, Felipe, ó. O marrom é esse, Felipe. É isso aí. Olha o tanto de cavalo que tá chegando aqui no caminhão de cavalo, Felipe. Olha só, Felipinho. Muito legal, Felipe. Olha só aqui também, galera. Ixi, Maria. Olha essa bocona aqui, Felipe. Você tem medo de dinossauro, Felipe? Você tem medo de dinossauro, Felipe? Você tem medo de sapo? Só que na fazendinha do Felipe eu não tô vendo nenhum sapo. Vocês estão vendo sapo aqui? Não tem sapo, galerinha. Tem todos os bichinhos. E muito legal, galera. Olha quem tá chegando aqui na fazendinha, Felipe. É aquela onça que todo mundo tem medo.
medo. É isso aí, eu tô chegando aqui na fazendinha, mas eu vim na paz. Eu sou amigo de todo mundo aqui da fazendinha. Então eu tô chegando aqui pra falar com meus amigos, com meu amigo Cavalo Jegão. É isso aí. Opa, alguém me chamou? Eu sou o Cavalo Jegão, você já me conhece. Eu sou aqui o cavalo do principal do Felipinho. Eu adoro brincar na fazendinha e espero que vocês estejam gostando do vídeo, porque aqui a gente brinca e se diverte. Que foi, amigo onça? O que você quer aqui na fazendinha? Ah, eu vim aqui só falar com você, amigo Jegão. Eu gosto muito de vocês. Eu não vou lhe morder. Ah, tá certo. É isso aí, galerinha. Vai deixando aquele like. Você que tá assistindo, se inscreve aí. Se inscreve. Se inscreve no canal do... Felipe. E deixa aquele... like. Você gosta de fazer vídeo, Felipe? Com seus amiguinhos? Você vai botar o cachorrinho também, Felipinho, no carrinho, no caminhão. Gente, o Felipe tá muito animado. Ele tá levando os animais pra passear no caminhão. Olha só, vou mostrar pra vocês. Olha aí, ó. Ó, ele tá levando todos os animais pra passear. É isso aí, galera. É mais um vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, porque aqui tem de tudo. Tem dinossauro, tem porco, tem galinha, tem vaca, tem boi, tem de tudo. Viu? Fiquem com Deus, do amigo dinossauro, pra vocês. Tá bom? Manda beijo pra galerinha, Felipe. E um abraço, manda tchau. Tchau. É isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado da nossa fazendinha. A nossa fazendinha, ela é toda especial, galera. Ela é uma fazendinha diferente. É uma fazendinha animada. É todo mundo amigo. O dinossauro é amigo. O leão é amigo. A onça é amigo. Não é não, oncinha? É isso aí. É isso aí. Então tá bom. Então um beijo e fiquem com Deus. Tchau, tchau. Tchau, Felipe.